a propósito. Sejam todos bem-vindos a Porto Velho, 13 horas e 3 minutos, sobrando o local.
permaneçam todos sentados e com o cinto de segurança afivelados até a parada total da aeronave e que os sinais luminosos de afivelar o cinto se apaguem. Tenham cuidado de abrir os compartimentos superiores e lembrem-se de levar todos os seus pertences. A partir de agora, você já pode utilizar o seu telefone celular. Observe as restrições deste aeroporto e só fume nas áreas permitidas. As informações e conexões serão direcionadas para o nosso time de solo. E para os clientes em conexão, pedimos atenção ao horário local. Senhoras e senhores clientes, informamos que atendendo uma determinação da Anvisa em relação ao distanciamento social para o controle da Covid-19, informamos que o seu desembarque, quando for autorizado, será realizado por fileiras. Pedimos a todos que aguardem sentados em seus assentos até que seja autorizada a sua fileira para retirada das bagagens e posteriormente seu desembarque. Lembramos também que a área do corredor deve ficar livre de toda e qualquer bagagem para a circulação de clientes e a nossa tripulação. Muito obrigado por passar parte do seu dia conosco e desejamos que você tenha uma tarde azul. Até breve.